acabaram já. Tá lá em cima lá. Olha só isso aí. Deixa eu puxar ela pra frente. Vamos? Vamos?
segura aí, então. Vai tomar banho essas horas, cara. Mas é o pior. O que é que houve? Meu Deus, me assustei naquela curva dessa madeira aí. Homem do céu! Se a moto cai ali, nunca mais tirei, mano. Pega essa moto. Ainda bem que eu filmei, ó. Ainda bem que eu filmei. Que merda, não tava filmando, rapaz. Meu Deus, ó. Eu me levantei pra cá, mas ele pra lá. Eu vi só a tua cabeça ali embaixo. Não chegou na água, Pia? Não, porque tu já vai cadê? Só enxerguei a perna do Pia. O que esse nome tá fazendo aí na reta? Olha, tem que cuidar que tem um lugar mais foda, hein, não? É, tem um lugar não, que não tem. Não, já tava devagar, não tava mexendo. Eu não sei porque ele se atira. Só que eu puxei pro lado. Tá bom. Vambora. Ah, lá.